Il ferme, gli ferme. Thank you.
cavalo. Não, ei, passa o touro, passa o touro. Ei, ei. Vamos, tá bom!
Só vou pedir dinheiro a um homem pequeno. Epa! O que eu estava a dizer? Como é que eu sou o campeão de fora da torre? Isto aqui é outro que vem da Califórnia. Queria mandar visitas a alguém? É, mandar visitas para toda a família que lá está, para irmãos e cunhados. E que todos estejam em banco, a gente aqui está se consolando. Eu acho que sim. Mais uma tourada. Um milhão de visitas lá para todos, um abraço para todos. Ok, o pessoal vai ver com certeza. Dos partidos e aqui uma maravilha. E para o ano cá estaremos outra vez. Vamos ver hoje. Sem foi desta casa que está aqui na frente. Ok. Eu vou andando pela massa. Eu vou.